Tomate, por que você tá assim? Nada, tá tudo bem. Sério? Fica assim é muito chato, sabia? E assim me deixa chato. Assim você fica desanimado esses dias. Pelo menos você não faz nada, né, pamonha? É melhor você parar com isso. Eu vi que você destruiu o vaso de planta do pêssego. Você sabe quem destruiu meu vaso? Eu sei, foi o Tomate, aquele cabeção. Melhor esquecer ele. Percebi que aquele cabeção fica destruindo os vasos. Tomate só ama destruir. Ei, é tudo mentira. Você destruiu aquela coisa, né? E eu não fiz isso. Para de mentir! O pêssego tem provas. Oxe, mas não fui eu. Não acredito em você. Pera, o que vocês vão fazer comigo? Amigo da onça.